Salve, salve, rapaziada. Fala, Bruninho. 46. Vamos dar um rolê aí na cidade. Olha, cara lá. Salve, salve a todos aí, galera. Eu vim aqui meio rapidão aqui na cidade, aqui pegar uma chave minha aqui, essa original minha aqui quebrou. Quebrou a minha chave original, que eu tô andando aqui, ela tá quebrada, mas ela tá aqui, sabe? Mas tá quebrada. Então eu vim pegar a chave original e o pedacinho tá lá dentro do contato. Aí vou ter que mandar tirar. Então... Aí eu vim meio rapidão, quero mandar um salve pra galera. Quero mandar um salve pra galera. Aí eu esqueci de... Eu vim lá meio rápido, achei que nem ia gravar. Aí esqueci de pegar os nomes certinho pra me mandar certo. Mas eu tô mandando um salve aí, já mando um salve aí pra galerinha aí do canal. Obrigado a todo mundo. Depois eu volto aí, gravando aqui. Pô, eu volto aí. Então, aí vou pegar os nomes, depois eu mando o salve certinho. Tá dando barulho aqui na cidade. Vamos dar um rolê aí. Galera, o canal passou dos 400, obrigado a todo mundo. Ajuda aí, compartilha aí com a galerinha aí pra nós chegar aí aos 1000, galera. Por aqui fazer um corte de giro aí pra galera aí inscrita. Se chegar aos 400, vou fazer. Uma tardinha aí, o tempinho tava pra chuva, já não tá mais. As bandeiras. Caminhão aqui, não tem nem passar. Sei não, se eu conseguir passar esse caminhão aqui agora. O caminhão vai segurar eu, essa subida e tá. Vai. Deixa de fazer um barulho, velho. Hoje é terça-feira. Vamos, caminhão. Não vou enfiar não. Não me fecha eu. Ali vai dar pra passar agora.
Fazendo barulhinho aqui. É doido. Vamos virar aqui, né? Galera, Titanzeira. Ó o doidão ali, que é isso? Sai da frente, você passa de mim. Ô, que é isso, Chevette? Não senta não. Fazendo barulho aí. No hospital teve que fazer barulho. Vai de boa, né? Oh. Então vamos que vamos. Ai, ai. As minhas luvas estão aqui atrás. Tô quase perdendo. Eita, minha luva que tá quase perdendo. Deixa eu arrumar ela. Ai. Coloquei as luvas aqui, não pode perder não. Deixa aqui. Aí, vambora. Deus, doidão. Hoje vou entregar os adesivos pra lá. Ela! Vou entregar os adesivos pra você aí hoje. Meu cunhado chegou aqui, não chegou não. Olha a doideira. Olha com a cara de... Dá um rolezinho aí. Ó. Tá a Honda também, aquela. É isso aí, galerinha. Vou ficando por aqui. Valeu todo mundo aí. Se inscreva no canal se não tá inscrito aí. Dá um like aí. Muito obrigado. Valeu, galerinha. Fui.